Você não vem com graça. Ah, meu Deus. É que ela é aliada do Tyrion, ela vai querer declarar guerra em mim, né? Caraca, velho. Tyrion atrapalhou tudo, cara. Todo o avanço que eu tinha planejado fazer aqui, o Tyrion atrapalhou tudo agora. Tá. Sabedoria Terceira Dinastia. O reino continua prosperando até Nagash tomar o poder traiçoeiramente. Por fim, ele acabou derrotado pela unificação dos reis sacerdotes. Show. Então temos um jeito de aproveitar isso aqui, né, velho? Vamos lá. Se esses lagartos estão segurando vocês até agora, velho, não vejo por que não podem continuar. Inclusive, não sei se eu coloquei o mod de. Que eu tô jogando com menos mod, né? Não sei se eu coloquei o mod dos vassalos não se separarem. Então, pega a alteração de arquivo e só na hora. Ó, tem um arquivo alterado? Você obrigatoriamente vai jogar offline. Pronto. É só isso, velho. Egrim, Egrim, Egrim. Só tem cavalinho aí, né? Pô, tem a falange, pros cavalinhos eles não fazem nada. Então acho que eu vou arriscar aí pra cima de você. Espera aí, vem de a luta. Quantas idades você tem, Egrim? 9? Meu Deus, velho. Vou embora nunca desse lugar. É, aqui eu vou deixar quieto esse livro aí. Porque realmente aqui tá, a situação tá mais tensa. Depois a gente pega esse livro aí. Deixa eu expulsar o Tyrion. Podendo montar mais um exército agora. Deixa eu ver aqui bastante equipamento que eu posso montar. Aqui tem bastante. Claro, é da Peçonha. Pode ser aqui. Já vou deixar liberando o cara da terceira dinastia aqui. E depois eu começar a buscar as a pesquisar as programações. É, então, imagina um cara combeiro com aquele mod lá. Eu nem cliquei em você, amigo, sai fora. Eu nem cliquei em você, velho. Meu Deus, Hugo, sai da minha tela, porra. Oxi. Tá, vou liberar o besourinho aqui. E deixa eu ver. Mais um Hiero Titã. Aqui Hiero Titã, todo mundo sabe que é a melhor unidade da tomba, né? Quem discorda tá errado. Maldição da carne. É, eu poderia colocar isso aqui também para vocês soltarem mais besourinhos, né? Ataques mágicos, resistência global. Graça de Neru.
Frenesia interessante. Nossa, precisa de muito vaso, né? Com 300 dinheiros não vai dar pra fazer nada, né? Então só passemos. Acho que o decreto é aqui embaixo, né? Assim que eu conseguir montar esse exército full aqui, eu pretendo passar pra você, amiguinha. A cidade, no caso. Aí você que lute. Tá, esse cara aqui, eu esqueci que ele bufava, mas eu tenho que esperar ele voltar dos mortos pra. Dos ferimentos pra eu ver o que ele precisava de exército. Se não me engano, era carruagem, né? Provavelmente tem um monte de carruagem aqui. Olá, Kairos. Tchau, Kairos. Debatendo meu vassalo? Você tá maluco? Ah, sim, com aquele mod do Dark Souls, se você fizer a build com várias escolas de magia, você vai ficar levemente bugado, mas dá pra fazer. Ainda mais porque você pode ficar farmando os negócios de dar over na arma infinitamente. Aquele mod é bom demais, né? Dark Souls 3 já é um dos meus preferidos, mas aquele mod subiu ainda mais no meu conceito. Ainda mais nas boss fights do Volmir, do boss final lá, o Soul of Cinder. Ih, rapaz. Ah, esqueci de atacar você, né? Verdade. Era pra ter atacado essa cidade. Pera aí, esqueci de atacar completamente ele. Vamos ver se eu consigo bater esse exército do Egre, né? Se eu conseguir, sucesso total absoluto. Porque aqui é, em teoria, o último full stack que ele tem perto de mim. Eu nem queria estar atacando ele, pra ser sincero, velho. Vou mandar a falange na frente ali pra segurar os cavalos. E é isso. Esses capirotinhos aqui, né? Na verdade. Ah, é só você mesmo. Achei que era o rosa. Encheu o saco. Ô louco, como é que você quebrou a linha de frente, velho? Impossible. Tá, os acólitos de Tzint já era. Foca em destruir essa torre pra mim. Ah, porque a falange saiu, tá explicado. É que o Oceiros ele é muito rápido, velho. My dear Ocelot. Why you cry? You are born of dragons. Aquela boss fight, eu não sei por que
Dark Souls é um negócio que é um ambiente tão dark, a parada, e esse cara com dó de colocar um bebê pra ser esmagado nessa boss fight. Porque era pra ter um bebê na mão do Oceiro sendo esmagado lá. Mas você nem ia ver acontecendo na boss fight, velho. De verdade, você nem ia conseguir ver, velho. E pô, os caras fez Bloodborne, velho. Você acha que eles se importam com Gore, velho? Tentando beitar uns cavalinhos aqui, velho. O Yorm? Ah, o Yorm foi. Mas a boss fight de Yorm tá maravilhosa, cara. Eu surtei a primeira vez, mas pô, a boss fight dele. Eu tinha esquecido de falar dele. A boss fight de Yorm tá maravilhosa, velho. Que delicinha que é brigar com o Yorm, velho. Tá na minha top 5 lutas desse mod aí. De novo esses malucos aqui, velho. Pô, mas só tem a corda do Tzint, do exército? Parece que você é exército Tzint, né, velho? Complicado isso daí. Matou bonito, hein? Vai ter mais um grupo aqui de acólitos. Na moralzinha, sem afobação, vem tranquilo. Pra dar uma força ali que tá morrendo o pessoal. Né? Ó, acorda de gente voltando aqui. Meu Deus, portal, não faz isso comigo, cara. Tem 300 unidades pra atacar, você vai atacar juntamente com o da fogo amigo. Eu acho sempre bom isso. Square.
Quase, quase, quase. Não, Egrim, Egrim, não vem pra cá. Egrim malvada. Ah, não, ele tá vindo pra cá. Tá tão bom sem você aqui, Egrim. Aí o cara me quebrou agora. É, nem fica aí porque ele vai querer pegar você. Deus, que ser humaninho mais abençoado que é esse cara, velho. Uma mordida dele quase vai a vida inteira do Katev. Tornado sempre, né? Mano, só tem tornado aqui, velho. Ah, que maravilha, velho. Que dia bom para estar vivo. É, não mesmo, minhas magias é. Tizinho tá tão favorável aos caras que. Minha magia vem pra mim, velho. É bom demais. Ali, vamos ver pra onde que ele vai. Talvez ele tá morrendo, finalmente. Agora ele foi embora. Ah, mas é um inútil essa ajuda. Tá. Egrim tá fora do jogo. Agora tentar matar o resto, né? De algum jeito possível aqui. Se deixar a bicha vai sair daí, nem se eu quiser. Sai daí, arqueiro, vocês não são melee. O próprio tem 10, né? Melhor. Master of Undead. Ou melhor, vamos jogar um exílio aqui, torcer para que a gente consiga fazer que ele vá nos inimigos, né? Mano, o negócio tá vindo direto pra cima de mim, velho. Olha isso, cara. Eu vou parar de usar magia de vórtice, de verdade, eu vou parar. Essa campanha usar magia de vórtice me matou mais do que qualquer inimigo que eu tentei jogar, velho. Tanta, tanta direção que você pode ir, velho. Tanta. Milhões de caminhos possíveis. Mas, infelizmente, a gente tem que continuar, né? Vamos lá, tentar de novo. Se jogar em cima de mim, ela vai pro lado dos inimigos. Olha lá, plau. Mais uma vez, vem pra cima de quem? De mim, aí, aí. Magia de Vortex é 100% fogo amigo agora, velho. Não tem mais meio termo.
Eu vou baixar o modo de magias de Vortex ficar parada. Próxima live que eu jogar isso aqui, vocês vão ver. A magia de Vortex não vai se mexer nem, não vai sair nem do lugar. Tá impossível, cara. Tá, acho que eles já tiraram todas as tropas milícias que podia estar aqui ajudando, né? Acho que estão conseguindo dar a volta aqui. Sai, sai, sai. Vai se tirambaço aí, vou ficar esperto. Mandar vocês pra lá é pior, porque, né? Vocês estão fazendo volume pra bater pra mim na galera. A cortiça de Tzint é melee, então. Não deve ser grande problema de brigar com ele. Vamos aproveitar que ele tá longe também e jogar o tornado lá? Se ajudar a gente, né? Olha o tornado vindo pra cá, olha o tornado vindo pra cá, olha o tornado vindo pra cá. Ah, eu te contava, mano. Tá bom, considerando que não ativou nem a terceira limiar de cura da gente. Tô tentando voltar a galera aqui que eu não quero perder. Que a reposição eu reponho em dois turnos. Se não aparecer nenhuma surpresa. Sua munição vai acabar logo logo, amiga, mas eu tenho um tiro ainda pra você, peraí. Vê que você tá tão motivado a querer me bater. Ah, desistiu, boa. Eu sabia que ele ia ser um alvo, né? Acho que acabou. Esse exército dele tava chatinho, velho. Tá, aqui eu vou ocupar, não vou liberar a facção do Laneste. Vou tentar repor tudo que eu perdi aí. Quem tá ocupando tanto recrutamento global? Eu vou precisar roubar o espaço aí, velho. Deixa eu só achar, eu preciso de dois slots no global, véio. Você. Licencinha rápida, emergência. Beleza, aí o cara vai atacar a gente lá embaixo, né? O Kairos, que a gente tinha visto a primeira vez que a gente passou o turno. Vê aí, plau, ele morre. Cabal voltou. É a facção que eu tava atacando agora ali, pô, você não viu o Egrim. Agora jogar com ele deve estar bem massa, velho. Eu não joguei com o Cabal em gravando. O problema é que já foi Tzint. Não. O Egrim tava testando a campanha dele, eu nem joguei muito dela.
Não esperava por essa. Apesar de conhecer todos os feitiços já lançados, o Torre do Vigia foi derrubado nesse dia por um ser superior, o que deve ter o deixado ainda mais insano. Muito bom. O Escuro das Areias. Deixa eu esquecer que é Shifting. Suave? Acho que. Não, suave. Enfim, não esqueci. Alguma coisa suaves, tranquilas, rasteiras, blá blá blá. Escudo encantado se move no braço do seu portador. Ele se move para pegar flechas do céu e confundir e enganar. Pera, eu te confuso em misdirect. Aqui serve para confundir e enganar e permite o portador controlar uma pequena porção de um vórtice de areia com a sua defesa, para a sua defesa, né? É quase o Gaara, bagulho. Com tal poder, alguns pensam que essa pessoa é invencível. É o Gaara, velho. Armadura mais 10, ataques provocam o efeito de esmorecido, que reduz liderança. Resistência global 15%. Atributo inabalável, resistência projéteis mais 40%. Muito bom, velho. Quem é Rackus? Tutep da Terceira Dinastia. O filho de Ketep governou por pouquíssimo tempo antes de morrer, mas era lendário o conhecimento dele acerca de engenharia e desenvolvimento urbano. Grande Tutep. Agora eu vou começar a fazer as proclamações. Tá, Rei Oias, nada contra você, mas eu preciso do. O outro cara já chegou? Dois turnos ainda. Tá. Aqui é o Khadizar que vai ficar aqui. Você, Rei Hetekor. Você vai ser substituído pelo. Cadê, cadê, cadê? Terceira Dinastia, Tutep. My will be done. Pena que eles ainda não fizeram modelos únicos para cada um, mas tá bom. Pelo menos cada um tem sua árvore única de habilidades. Pega mais dois desse daqui. Dá uns quatro arqueiros desse. Acho que os elfos meteram o pé. Ah, não, tá aqui ainda. Far beneath an archmage. Send the chariots! Ah, aqui veio logo o Tyrion. Chatonildo. Cadê aquele negócio que causa. Ah, não tem mais o negócio de tempestade de areia nesse daqui. Entendi então. Tá, estamos full de novo. Torre Prateada dos Feiticeiros ou Chagrat? Tem Fortaleza dos Condenados também, que poderia bater no Sigmund logo, né? Me livrar dele. Eu vou deixar a Rainha Hassut pegar aquela galera ali embaixo. Vem pra cá você. Aí, próximo turno eu tô full, já alcanço a Torre dos Feiticeiros e dou um pancadão ali na economia do Cabal. Pode colocar Resurrecta aqui e vamos bufar também os monstros. Esse daqui. Pedra Anciã, a própria força do deserto é pronta para proteger o domínio dos Reis da Tumba e pulverizar os inimigos. Liderança mais 5, força da arma mais 12% e resistência a feitiços 15%. Para os construtos aí dos Reis da Tumba. Tá, já tem um outro full stack do Kairos aqui, velho. Amon Shakai. Quem diabos é você, velho? Amon Shakai. Nunca vi. Bom, continuamos o seu recrutamento, né? Mais carruagens. Não, Shakira não, Shakai. A gente pode emboscar aqui de novo, né? Já que os lagartos dão um apoio bom para a resolução automática, minha chance de emboscar é 100% mesmo. Para ver se a gente chama eles para bater os lagartos aqui. King slaves.
Vem até aqui os monólitos. Que a gente ataca as florestas negras juntos ali no próximo turno. É, não é só uma DLC, né? Uma DLC bem feita. Você viu o tanto de coisa que essa DLC trouxe, velho. É, não é à toa que o caos não precisa de mais nada por um bom tempo. Só de senhores novos, né? Porque campeão do caos não falta. Deixa eu ver se tem algum nome para o rei Tutep. Deixa eu ver. Passa-carro. O exército de passa-carro acho que vai ser o do Alcadizar, porque o dele é muita carruagem que vou ter que usar. E aqui tá um do O Perseguidor. Pode ser o Tutep. Tutep ou Perseguidor. Aí eu teria nomeado todos os senhores de dinastia, preservando o nome verdadeiro deles. For the great conspirator. Tremble. Grumbrindle. Guardian. No. Count Noctilus. Servants of the Windlord. O que eu acho mais legal da facção do Cabal é que não tem voz customizável pra ele, né? Tipo, tem um cara que veio aqui e dublou as vozes do Cabal. Mas o mix dele pegou, sei lá da onde, não sei se foi do. Olha o passarário do que eu falei que eu tinha visto. Caralho, logo. Esse passarinho é brasileiro, hein? É uma arara, porra! Olha lá, é uma arara essa aqui, cara. Igualzinho as cores, velho. Infelizmente o Brasil certezinho, né? É triste. Então, como eu estava falando, o Cabal ele não tem uma voz própria dele, né? Que alguém fez a dublagem, porém a voz do feiticeiro do caos encaixou perfeitamente, véio, nas falas. Ah, aparentemente o Brasil tem a. Tá servindo de tizinho, a arara tá ali, pô. Inclusive esse mod dos personagens lendários agora também é um mod essencial, véio, que não pode sair nunca da gameplay de quem gosta de jogar com mod, véio, porque é muito personagem da lore, véio, muito personagem. Em um único mod. Herói, senhor lendário, é muita gente, né? Pega isso daqui, cavalo e rezar. Proclamação de segunda dinastia. Das areias surgem o corcel e a sombra. Os estábulos do deserto abrem-se para o galope da morte. Menos 10% de custo de construção para construções de cavalaria. Mais 10% de renda dos espólios pós-batalha e crescimento mais 10. Agora vamos para a proclamação da terceira. Cerca você aqui. É, o Tiro não vai conseguir me atacar aqui agora, então. Take it for me. Se eu me aproximar com você e lutar com a guarnição, acho que a gente expulsa o tiro daqui tranquilamente. Ou não, né? Mas pô, tem um monstro pra caralho esse exército aqui, velho. Não acho que ele ganha, não. Vamos lá bater, senão ele vai recuar e atacar mais exército do lado de fora em marcha. Provavelmente usando relâmpago. Vamos ficar aqui quietinho no canto. Esperar os besourinhos chegar para pegar os arqueiros do Tyrion. Carruagem pode ficar aqui escondidinha. B
Beleza, vem pra cá, vem aqui. Vem aqui. Incantation of Traversal. Incantation of Traversal. Cara, bom de vir anões do caos sem ser versus é que eles vão fazer uma massa bem polida, imagina, né? Com todo esse tempo aí que eles estão tendo pra fazer. Bem que eles estão tendo que arrumar tanto bug, velho. Sinceramente, eu nem sei mais, velho. E tem bug que tá aí até hoje, desde o lançamento. Sei lá, bicho. Só sei que nada sei. Olá, Guarda Gentia. Tchau, Guarda Gentia. Tá, acho que eles não querem ir pra cima, então vou acelerar até vir os meus besourinhos. Você que tem medo de barata, besouros, coisas do tipo, insetos no geral, peço desculpas, mas né, Reis da Tumba, escaravelhos faz parte da vida, gente. Então venham, meus insetos, venham! Acho que eles voam, né? Cadê? Aí. A parte boa é que a asinha dele não faz barulho, né? Então tem essa parte mais de boa aí pra vocês. Porque se a asinha fizesse barulho ia ser foda, velho. Aí ia ser infernal. Calma aí, né, Chris Finch, não se empolga não. Poxa, bicho, eu preciso atacar os caras duas vezes, pô. Vou ali pegar e a lança-setas dele ali atrás. E não me arrependo. Tesourinho, pra alegria. Que isso, tem uma de Avelorn aqui, velho? Tem. Regimento nomado. Eu odeio batalha que vem em dois exércitos porque eu fico perdido. Eu tava no Medieval 2 que quando você tinha dois exércitos numa batalha, dividia duas abas aqui em cima, você clicava em um e era outro exército, clicava em outro e era outro exército. Você só podia ver 20 unidades. Acho que no Medieval. Não, acho que no Atila, na verdade, eu tô falando. No Atila é assim. Tá, vem pra cá vocês porque não dá pra brigar com essa galera aqui não. E você tá apanhando horrores aqui. Meus brancos da Crácia.
Legions, forward! Você não só não tira não, né, Clefinha? Sai daí. E acho que essa guarda não vai solar com 4 Cavaleiros da Necrópole também, né? Porque seria demais. Apanha, velho, meu Deus. Achei que eles iam uma briguinha tranquila com a galera aqui. Finalmente tá correndo. Fechou, pode perseguir. Eu devia ter dado o primeiro exército pra máquina controlada, a guarnição. Aí eu tinha ficado com menos dor de cabeça. Bom, os dois full stack que estavam me atacando já era. Aqui na. Dos elfos. O Rome 2 eu não lembro se tinha, porque eu joguei muito pouco do Rome 2, quando eles me deram. Na verdade, o Rome 1 eu joguei só. O Rome 2 eu não cheguei a jogar. Eu acho que do Rome 2 tinha também, que eu lembro de ter visto o vídeo dele. Só tem um, já era.